Caiçara, lá do Jureia. Eu vim no Sesc de Paraty para ministrar uma oficina de machete, de construção de machete, que a gente usa muito no fandango, na ciranda. Trazer mestres de outros lugares, que é a proposta desse tipo da oficina de luthieria, a dar oportunidade para muitos. É um curso que, para quem é de uma comunidade tradicional, é um curso que seria impossível, talvez, ou inviável financeiramente. A gente leva o fandango, sim, mas leva toda a discussão de acesso ao território, de luta pela cultura e um modo de você preservar a sua tradição ainda. Rafael Moreira, eu sou integrante do bloco carnavalesco Arrastão da Jabaquara. Nosso bloco é muito aberto a ritmos, a gente explora a marchinha, mas outros ritmos também, a gente trabalha com a foché, com o molodum. E pra gente, na verdade, é importante que todo mundo possa participar, tocando ou participando da confecção dos bonecos e das máscaras. Ele vai fazer um pedacinho dentro daquele todo que vai ser importante pro todo. A importância de trazer EcoArte para o projeto Maré das Artes é apresentar essa possibilidade de diálogo com os nossos resíduos sólidos urbanos e resíduos vegetais, orgânicos. Então, quem quer usar, quem quer experimentar, quem quer sair do óbvio, quem está conectado com essa questão ambiental de apropriar dos resíduos e transformar isso artisticamente. Eu percebi aqui que as crianças que participaram, elas estavam super envolvidas e criaram coisas super lindas, super especiais, originais. E como que isso traz um contentamento e ressalta a autoestima da criança. Tipo, eu consegui realizar isso, né? E sair no carnaval e curtir, receber um elogio e falar, eu fiz. Isso tem uma propriedade, um valor muito forte, né? De empoderamento do ser, que através do lixo a pessoa conseguiu transformar e criar algo novo. Meu nome é Natália Leal, meu vulgo é Han, dentro da arte urbana. A proposta da oficina é colocar pelo menos conversável que todo grafite é uma arte não identificada ou não valorizada porque ela é grátis. Não é só a arte de conveniência, é a arte de convivência. Você está acolhendo coisas que saem fora da sua realidade. A dificuldade mesmo não é em fazer, vou rimar, vou ver a melodia e fazer a minha voz. Na real, a dificuldade é construir exatamente essa parte técnica do instrumental. Ele ensinou o básico para você conseguir entrar ali, começar a fazer, procurar mais e aprender cada vez mais e estar ali para construir a sua música com a sua criatividade.